gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui na casa da minha avó Marrom. Hoje a gente vai fazer um delicioso pastel. Vamos lá? A gente vai cortar aqui o presunto. Agora eu vou cortar o queijo. Gente, agora eu vou colocar o queijo e a mussarela, o presunto e a mussarela dentro dos 2 potinhos. Agora eu vou colocar o presunto. Gente, tem que estar com a mão limpa, tá? Agora vamos rechear. Vou passar o dedo aqui na água. E nas bordas. Agora vamos rechear. Vou colocar só um tiquinho de queijo. Não, de mussarela. E só um tiquinho de presunto. Que é de água, ó. Que é pra selar. Vou pegar. Aí a gente vira e faz a mesma bordadinha. Agora eu vou rechear tudo. Gente, agora eu já fiz todos os pastéis. Agora minha avó Marrom vai me ajudar para colocar para fritar. E olha como ficou essas maravilhas! Gente, já mostrei o pastelzinho e agora eu vou comer com suco de uva. Delícia! Agora eu vou servir para minha avó também. Ficou bom? Agora eu vou comer. Gente, um dos melhores pastéis do mundo. Eu amei. Quer ter em casa, hein? É muito bom. Tchau!